caixa surpresa, né? O que mais? Ah, isso aqui é pra colocar na porta, ó. Tá chupando laranja, Ravena? Olha a ração aí do lado, Ravena. Você, como é que você vai chupar laranja sem dente? Enfeites de Natal, oh. Ornamentos de Natal. Ah, não sabe nem chupar laranja. Ah, são... Oh. De adivinha. Olha a cara da mãe dela, o olho. Sapos natalinos e esse balança a cabecinha, ó. Olha lá, chupando a laranja, opa. Gente. Vamos ver. O que mais que tem? Nem tem força, tem que colocar a pata em cima. Isso eu não vou desembrulhar, mas é um bumbum. Não, a ração ela não quer. A ração tá do lado dela. Bumbum de vidro, ó. Ué, tá gritando? Nossa, muito medo também. Tá gostoso, né? Uma bota. Esses daqui são de papel. Oh, meu Deus. Isso, coloca a pata. Olha esse sapo. Já sei pra botar no canal. Até uma crise. Que é uma coisa muito chupando. Valiosa, né? Você gosta de manter de chupar. Pra ela gosta de chupar, ela. Acrílico, tá. Pra não quebrar. Olha a boca. 2004. Vixe. Esse sapinho. Uma estrela natalina no topo da árvore. E ela tem tomada, ó, pra ligar. Então ela acende. Tá gostoso, Ravena? Vamos ver o que temos aqui. Será? O que temos aqui? Uau!